E aí, meus amigos, tudo certo? Vamos começar mais uma lida perigosa. E não vai ser fácil. O rio já tá alto e começou a chuva. E a previsão é de bastante chuva. Eu vou descer as corredeiras. E amanhã, se subir muito o rio, aí eu já não sei como é que eu vou fazer pra voltar. Espero que não suba muito o rio, cara. Não vai ser fácil. O caiaque já tá pronto, eu tô na 115. Vamos descer, armar a barraca e depois começar a pescaria. Se inscreve no canal, deixa um like aí, acompanha mais essa lida de inverno aí, gurizada. Vamos dormir em rede, a primeira vez, hein? Eu não sei nem como é que faz, nem como é que funciona. Será que vamos conseguir dormir na rede, gurizada? Show de bola.
Pode estar lá naquela pedra. Vamos garantir o frito. Escapou, cara. Meu Deus, o tamanho do Junjá. Não acredito que escapou, cara. Ah, que droga, cara. Arrancou até o caiaque que tinha na pedra, meu. Meu Deus, o tamanho. O tamanho do Junjá. Meu Deus do céu. Nossa, meu Deus, o tamanho! Meu Deus, o tamanho! Meu Deus, o tamanho! Meu Deus do céu, o tamanho! Meu Deus do céu, o tamanho do Junjá! Arrancou o caiaque de cima da pedra, cara. Olha isso, cara. Olha que coisa mais linda, cara. Olha que coisa mais linda esse Junjá. Meu Deus, olha o tamanho. E aqui, guri. Nossa senhora. Olha a minha bota aqui. Olha a minha bota. E olha o Junjá. É mais largo do que... É mais largo que minha bota, cara. Que peixe mais lindo. Vai ter uma foto com ele aqui. Eu vou largar esse monstrão, cara. Não vou matar esse bichão aí, cara. Vou matar. Muito grande. Muito grande. Vai pra banho. Olha o tamanho desse Junjá. Ele é do tamanho da... Ele é mais comprido. Ele é mais comprido que a cuba do 115. Mais comprido, ó. E a cuba é comprida. Olha a grossura. É grande demais o bichão para matar. Thank you.
machucou um pouquinho a boca aqui, mas ele recupera. Talvez eu não pegue mais nenhum pra comer, cara. Mas eu não vou matar um jundiá desse tamanho, cara. Só que coisa mais linda, cara. Foi embora o garoto. Já ganhei a pescaria. Já ganhei a pescaria. Ele me arrancou de cima da pedra, cara. Eu tava lá, ó. Quando eu fisguei, o caiaque saiu de cima da pedra, cara. Fazia tempo que eu não pegava um monstro desse aí. O inverno chegou. E chegou com os brutão. Show. Que massa, cara. Que massa. Saiu mais outro aqui. Vamos ver. Se é jundiá ou é pintado. É um jundiá. E esse vai pra fritada. Esse é o tamanho bom pra fritar. Tamanho bom. Complicado acender fogo no inverno, cara.
fazer um café da tarde. Cafezinho da tarde. Oh, esqueci a colher em casa. Isso é meu olho. Nossa, que cheirinho de café mais bom. Esqueci a colher e também a xícara. Pelando de quente. Hoje de noite. Tomar num pote de plástico improvisado. Aí um pouco de açúcar. E os grustos ali não pode faltar. Tá chegando a noite. Pego mais um antes que anoiteça para fechar a fritada. Vou pegar mais um para fritar, mas não tá fácil, não tá fácil. Não tá fácil, gurizada. A noite vem caindo e a chuva chegou.
Vai ser bom de dormir hoje de novo. Minha primeira experiência na rede foi show. E ainda teve chuva na lona ainda. Bom demais. Na madrugada o tempo parou de chover. Ai, uma levantada. Acendeu o fogo. Tomar um café, tentar pegar mais uns 2-3 de Jundia pra fazer uma fritada boa. Ai, ai, que preguiça, cara.
que é pintado, isso que não pega. Opa, estamos complementando, frito. Pintadinho. Ai, já levei uma esporada. Isso que eu peguei ontem de noite, eu limpei. Deixei pendurado aqui na árvore. E não estraga. Vai dar um tira-gosto. Fazer render na farinha. Comer farinha. Mas vai ficar bom.
Bora remar então. Agora a pegada é bruta, cara. Tenho que subir para depois de ser enviazado a corredeira. Pra ficar pro lado de lá. Pesado, o rosto se bate numa pedra, toma. Tô de bola, gurizada. Agora é só subir mais 100 metros e já é. Cagada aqui agora.